Gente, mostrar aqui meus pés de maracujá. Olha aqui, gente, meus pés de maracujá, ó. Tá aqui, ó. Ele vai subir aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Mais pé de maracujá. Ó, como está lindo. Aqui, ó, ele também vai subir nessa outra árvore, ó. Então, tenho bastante maracujá aqui na roça. Aqui, ó. Eu trouxe as mudinhas, gente. Plantei. Ó, como tá lindo. E vou mostrar mais pra vocês. Aqui, gente, mais maracujá, ó. Esse outro pezinho aqui, ó. Olha como tá lindo, ó. Tá se desenvolvendo muito bem, né? Tá chovendo bastante aqui, gente. Vou mostrar mais pé que eu tenho ali. Tem bastante pé de maracujá aqui. Olha aqui, gente, ó. Mais um. Ele até caiu a rama, gente. Mas depois eu vou levantar ele. Olha. Ele vai subir aqui nessa árvore. Nós temos bastante árvore aqui, né? Que mais, ó. Mais pé de maracujá, bonito. Olha, está aqui subindo aqui, ó. E tá um sol maravilhoso hoje, gente. Nessa manhã, né? Aqui, gente, olha. Mais pé de maracujá. Aqui também tem um pé de fava. E é isso, gente. Espero que vocês gostem desse vídeo aí. Deixe seu like, vá compartilhando. Para que meu canal venha crescer cada dia mais e mais. Você que já é inscrito, muito obrigado. Você que está chegando, seja bem-vindo. Que Deus lhe abençoe, você e sua família. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.